Fala, seus compradores de rifa e ação entre amigos, como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Sabex Elimina aqui, cara, videozão novo se iniciando. Rapaziada, é o seguinte, mês tá acabando, semaninha derradeira. Estamos aqui agora fazendo shopping, estamos no picado, depois vamos no outro cliente. Esse mês não tive viagens. Uma porque meus clientes de viagem mesmo foram mais fracos e as viagens que eu poderia fazer, pelo menos umas duas, três para São Paulo, eu não fiz. Porque o cliente está me devendo, se tá me devendo, não tem mais frete. Mas no final quem acaba prejudicado sou eu ainda, porque eles vão encontrar alguém para fazer, eles têm outras opções. E eu não recebi aquele frete e não vou receber mês que vem porque eu não estou fazendo. Mas também não vou fazer frete para não receber, né? Então, sem viagens esse ano a gente tá de picado, e o picado tá salvando. Faturamento, é claro, diminui, né? Que uma viagem dá não sei quantos dias de picado. Só que, claro, também o custo também é maior. O picado, o KM é melhor. Tá sempre aqui por casa, aqui na região. Consigo levar o guri pra escola que nem eu acabei de levar. Consigo trazer, então, deem valor ao picado. Umas duas viagenzinhas por mês, cara, também seria bom, assim. Três, mas duas já tá legal, assim. Uns dois São Paulo, pelo menos, ali. São Paulo capital, São Paulo interior. Mas não tem, é claro que aí o custo diminui, vai estar pedágio praticamente, vou ter meia dúzia de merrequinho por aqui, que aqui não pego pedágio. O combustível também rende mais por aqui, é claro que a viagem o cara vai, mas aqui, vai ali, o tanque de combustível parece que não baixa, o cara bota 200 pilas, vai a semana toda com essa jampia aqui. E vai fazendo. Então, deem valor ao picado. Por isso que eu não gosto de ficar muito longe, muito tempo longe. Quando eu viajo, eu não fico atrás de retorno. Porque não compensa. Compensa mais eu voltar e continuar com meus picados. Viaja, vai e volta. Depois continua com os picados. Se eu ficar muito fora, o cara começa a perder os picados, meu amigo. Aí a casa cai. Por quê? Porque viagem não tem todo dia, toda semana. No meu caso, pra mim, né? Os picados tem, então. Muito valor, sempre dei aos picadinhos. Aí estamos aqui, ó. Ontem na praia hoje. Carregando carga. Mas essa aqui vou dar uma real. É um picado, mas é um picado de responsa, né? Um picado que a gente avalia fazer, né? É positivo. Do cliente até aqui, de onde eu saí, não dá 2 km. E o que eu tenho aqui, ó. Isso aqui é carga única, tá? Não tem várias, que o valor é único também. Vezes dá bastante, vezes dá menos. Essa aqui é a única viagenzinha que eu tô fazendo. Vai corresponder, não vou falar valores, né? Que eu não curto falar valores aqui, mas corresponde aí mais, sei lá, 20 entregas, 25 entregas de Mercado Livre, Shopee, entendeu? Só nisso aqui, ó, 1 km. Agora daqui eu já vou pra outro cliente, vou ver se tem alguma coisa, vou sentar, vou aqui, vou lá, tal. E assim vai fazendo um dia, cara. Beleza? Bora aí, vamos que vamos. Aí então, aqui agora eu já fechei. 8h20 da manhã, 8h23. Essa tá garantida. Vou pegar aqui uma garrafa d'água aqui na bica do Shops. E agora eu vou lá no outro cliente meu ver se tem alguma coisa. E vamos fazer um bom dia. À tarde tem aqui de novo. Mais uma corrida, mais uma puxadinha, mais um valorzinho. E assim a gente vai levar. Então, valorizar o picado. O picado ajuda pra caramba. E eu, na verdade, antes, quando eu comecei, era só no picado. Eu me fiz, foi no picado. Depois, por tabela, os clientes de viagens foram vindo, né? E aí a gente foi viajando bastante. Dá um adianto muito bom viagem financeiramente. A gente faz o caixa muito rápido, né? Mas tu tem que ter um caixa saudável, porque viagem não, cliente direto não paga à vista. Paga com prazo. E tu tem um custo da viagem já de bate-pronto, né? Se bem que se tu tiver um crédito bom, um cartão de crédito, viaja no cartão de crédito. E aí recebeu, paga a fatura certinho, já era também. Então a viagem dá um adianto muito bom. Eu gosto do equilíbrio. Teve uma época que eu queria muito viajar, viajei bastante. Depois foi escassando. Perdi o pique das viagens, fazer aqueles batidão louco que pega aqui, vai lá e acorda numa cidade, já vai pra outra e tal. Fica 2 dias fora de casa, 3 dias. Mas quem sabe se eu voltasse a viajar, o pique volta. Quando a gente acha que tá preguiçoso, na verdade, é porque falta rotina. É que em academia, se ficar um dia, 2 dias, 3 dias sem, tu perde o pique, depois tu vai voltando, vai pegando o pique. Então viagem é isso também. Nesse momento eu tô sem pique de viagem, mas um São Paulinho aí, capital, dá pra ir tranquilo, umas duas por mês.
Ótimo. E dá uma adiantada boa no caixa. Então tem que achar outro ponto de equilíbrio, né, cara? E hoje em dia, meu amigo, é o que aparecer, não é nem a gente tendo que escolher, é o que estiver aparecendo. Pessoal, tô aqui na porta do cliente, ele tava aí finalizando uma venda, vamos ver se vai vender. E se, cara, quiser guardar aí, dá uma guardadinha, porque tá pra sair uma vendinha aí, se sair tu já entrega, fica por aí então, beleza? Eu tava vindo na salinha de espera, aí eu assim, não, vou continuar então o vídeo, porque aí um parceiro ali do nosso, do grupo, do Sabeco, os membros, me chamou pra gente trocar uma ideia. Ele tava com uma proposta da Shopee, se eu não me engano, cara, é, ele é lá do Pará, e ele tá com uma proposta de R$5 por entrega, que não é de todo ruim pelo que a gente ouve falar aí. O problema é que ele botou na ponta da caneta e o que ele iria rodar, o trajeto, as áreas rural, fazenda e coisa arada, não era viável, não tava legal. Ele queria, ele já tinha mandado cadastro, tinha mandado documento, tinha tal, tal, tal. Quando ele resolveu esmiuçar melhor esse contrato, aí ele viu que não ia ter lucro, ia ficar um prejuízo, que não era viável. E aí agora, Sabex, como é que eu falo pra ele, cara? Como é que eu vou falar pra eles que eu não quero mais aquela coisa? Eu assim, meu amigo, empresa não tem coração, empresa tem CNPJ. Eles não estão pensando como é que eles vão falar com jeitinho contigo. Empresa grande não tá nem aí, cara. Que ali é tudo praticamente, é quase que um algoritmo, é quase que uma inteligência artificial. E tu tem que agir da mesma forma. Não interessa se tu já começou a ver os cadastros, tu começou os trâmites que tu tinha aceitado. Fala assim, ó, fala, tenta colocar numa linguagem técnica que tu, mais próximo que tu conseguir, mas é basicamente é isso, ó. Eu colocaria diante da proposta realizada e analisado melhor, não é viável para a Sabex essa operação. Desse modo, se não há flexibilidade para novas negociações, ok, obrigado. Ah, não fecharemos, pronto. Acabou. E tchau, e fecha o computador e vai trabalhar. Vai fazer outra tua vida. Não tem essa, gente. Uma coisa que tem que aprender, tirar esse CPF da cabeça e colocar um CNPJ. A gente é, vocês são empresa agora. Empresa não tem essa flexibilidade. Eles não têm contigo, por que que tu vai ter com eles? Olha essa empresa aí que tá me atrasando aí agora, ó. Eu tô ali agora, o rapaz que me chamava para as entregas voltou de férias, com a graça de Deus, disse que tava vendo agora o que que faltou. O financeiro precisa de todos os requisitos para pagar. Tem que ter o acionamento, tem que ter o e-mail, tem que ter o memorando, tem que ter a requisição, tem que ter a assinatura do gerente, do líder do setor, tem que ter a assinatura do gerente industrial e tem que ter a assinatura da gerente financeira para aprovar. Alguma coisa lá não cumpriu, estava naquela ânsia do frete, caiu para o financeiro, acabou. O financeiro, ah, vamos supor, é 20 dias para o pagamento. Se eu fiquei 40 dias sem receber e agora que fizeram tudo caiu para o financeiro, é mais 20 dias em cima da hora que chegou lá. E foda-se eu ligar e eu falar que eu tenho filho pequeno, que eu tenho que pagar creche, que eu tenho que botar comida dentro de casa, que eu tenho que pagar aluguel. Não querem saber. Eles são bem robóticos, acabou. Mesmo que eu tenha um humaninho do outro lado, é assim que eles funcionam, né? A gente pedindo dinheiro para eles, a gente ligando do Brasil inteiro o tempo todo. E tem que ser assim, pronto, acabou. Me pediram frete na semana passada, por mais que ali eu tenha falado com o encarregado, tal, aquela coisa, a gente tem aquela coisa de dar uma aproximada. Ele me, fretezinho, conversei com o pessoal lá do avido financeiro, tal, não sei o que, pedimos para eles pagar para vocês aí em caráter de emergência, foi um erro nosso, tal, te peço desculpa. Temos fretezinho para São Paulo, tais interessado? Meu amigo, muito obrigado, não estou, até estou interessado, mas diante da falta de pagamento, ou enquanto não vi que dá o título que eu tenho vencido, vocês têm vencido com a Sabex, eu nunca falo eu, mas sempre a Sabex. Quando eu ligo lá pro financeiro deles, vá bom dia. Quando eu ligo lá pro financeiro, ó, aqui é o financeiro da Sabex Entregas Rápidas. Tem uma nota com vocês, um título vencido, assim, assim, assado. Ok, então tá falando isso. E diante da falta de pagamento desse título, eu tô cobrando, pronto, acabou. Aí eles vai eu de cá. E não tem frete, pronto. Diante da falta de pagamento, vocês têm títulos em aberto. E no nossa empresa, o nosso procedimento, o nosso processo é, depois de tantos dias em atraso, as operações conosco são congeladas. Pronto, acabou. Tem os meus sistemas de computador ali que eu pago ali da do zero conveniência, né? Quando às vezes o boleto venceu, e às vezes, ah não, venceu no final de semana e eu pago na segunda ou na terça, segunda-feira hoje, tipo, eu não vou lá na do zero, eu vou só amanhã.
E Adam venceu, já veio um aviso na tela, ó, 10 dias, em vermelho, 10 dias, no meio da tela. Fica ali uns 10 segundos te atrapalhando e a cada tanto, uma hora, fica aquele vermelhão. E ele fala assim, ó, 10, a partir do dia, 5 dias após o vencimento, não pagamento, você vai travar o sistema, evite o travamento do sistema, pague a fatura vencida e não sei o que. É assim, a conta de luz, a conta de água. Esses dias a minha mãe me ligou apavorada que cortaram a luz dela. Eu fui verificar lá com a minha mãe, uma senhora, realmente ela não tinha pago. Ela, sei lá, pulou, acho que janeiro, deu a louca, verão e tal, é normal. Pagou fevereiro, março. A empresa, será que não vê? Porra, ela toda a vida pagou. Isso já aconteceu comigo, inclusive. Ela paga todo mês certinho, né? Nunca falhou. Aí aquele mês ela falhou e depois daquele mês ela pagou as outras seguintes. Será que eles não vê o algoritmo, a inteligência artificial não vê que ela esqueceu? Como é que uma pessoa não... Paga as duas próximas e não ia ver que daquela que tá atrasada. Entendeu? Foram lá, o que fizeram? Ó, tuf, cortaram a luz. Minha mãe dormiu sem luz. E depois para religar mesmo pago é 24 horas para ligar. E aí? Se tem uma criança em casa pequena, se é no inverno que tem um aquecedor, se é uma pessoa que precisa de aparelho, se é um idoso lá que tá com respirador, alguma coisa, eles cortam a luz e aí? É empresa, não tem coração, tem que fazer igual, cara. Bota na ponta da caneta, te faz essa pergunta, não só para questão de frete, mas em tudo na tua vida. Tá valendo a pena? Tá valendo a pena? Vale a pena? Sim, bora, continua. Não está valendo a pena? Não faço. Ah, mas o que que vão achar? Mas aí ele não vai mais me chamar para outros fretes, não sei o que, não sei o que. É assim que funciona, cara, não tem que ter. Se não tiver que te chamar, ele não vai te chamar. Se tiver que te chamar, ele vai te chamar. E é assim que a gente faz. A gente deixa de comprar em vários lugares ao longo da semana, ao longo do mês, que a gente não gosta. E também eles conosco também é a mesma coisa. Então, tira esse CPF, coloca um CNPJ e se não é viável, tchau, obrigado. Procura colocar sempre a mensagem mais técnica que tu conseguir. Vê modelos, leia também. Coloque isso para a mensagem mais técnica que tu conseguir. Mas se não é viável, meu amigo, pode ser a Petrobras, pode ser a Shopee, pode ser a Mercado Livre, pode ser o Vaticano. Não é viável para mim. Não fazemos. Pronto, tchau, obrigado. E é isso aí, então, rapaziada. Eu vou ficando por aqui com esse vídeo, com essa mensagem, tá? Eu ia colocar no começo, acabei esquecendo. Sigam a gente também na rede social, no Instagram, @sabexbrasil. E a minha conveniência também, @do_zero_conveniência. Tá aqui na tela. Sigam também o nosso parceiro, contrate o nosso parceiro, um oferecimento do Johnny Design, JC Design, o Johnny, é o meu parceiro Johnny Adesivo, do Rio Grande do Sul, melhor custo-benefício, cara, de artes para tua transportadora. Quer fazer uma arte bacana, criativa, corporativa e o melhor que não se pareça com a minha, pelo amor de Deus? Te amo, Johnny, que resolve para ti por um precinho, camarada. E agora também com a agência de administração de redes sociais. Inclusive o meu Instagram também já vai passar para a mão do Johnny, tá bom, gente? E por último, não menos importante, o nosso parceiro motoboy relâmpago, o André, lá da São José, ali de São José da Grande Florianópolis, melhor empresa disparado de motofrete da Grande Florianópolis, entregas municipal, regional, intermunicipais. Chama a galera do André, que ele resolve para ti, telefone na tela, motoboy relâmpago, e ali eles têm ação, tá bom, gente? Vou ficando por aqui, uma ótima semana para vocês, bora correr atrás do atrasado, até o próximo vídeo, tudo de bom, tá gravando seus compradores de rifa. Tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running away.